É assim, eu quero falar aqui de um assunto que aconteceu aqui comigo. Claro que vocês devem estar a perguntar onde é que está. Onde é que está o GTA Online? Onde é que está tudo? Tu perdeste o código, eu sei. Diz o código depois, vá de chassi. Pessoal, acontece que é o seguinte: aconteceu uma coisa na minha conta principal onde eu não tenho acesso para poder jogar nela. Então, logo eu tenho que jogar nesta. Então, você vai sempre perguntar: onde é que está a série de GTA? Onde é que está o GTA Online na outra conta? Twisted. Pessoal, isso só vai voltar, julgo eu, por a minha observação. Ou para o ano, ou para o Natal, desculpem, mas é essencial, a minha conta está feia, neste caso está com um problema enorme de e-mail. Tem uma treta e eu agora tenho que resolver, a qual não estou a conseguir fazer, mas com o tempo eu vou lá, eu vou tentar resolver este problema o mais rápido possível. Ok, eu vou tentar resolver isto o mais depressa possível. As coisas não piorem. Então, pessoal, também quero dizer que vocês devem estar-se a perguntar das séries e isso, como eu já vos disse. Enquanto este problema não estiver resolvido, eu não vou estar na outra conta. E mesmo porque eu tinha que dar explicação sobre isso, porque as lives tinham parado e tudo no canal tinha parado completamente. Então o que é que eu pensei? Pois não. Então, foi o que eu tive de fazer com isso, tá? Assim que as coisas voltarem à normalidade, tanto que eu deixei um aviso no YouTube, lá no comentário, num vídeo que eu fiz. Um vídeo, eu escolhi um comentário. Isso eu posso explicar-vos o motivo disso e tudo, mas nada ainda se resolveu. Já se tempo para resolver, mas coisas que não estão assim tão simples. Eu achava que até seriam mais simples do que aquilo que estão a aparecer agora, mas não estão assim tão fáceis nem simples. Então logo, eu estou a tentar aviso. Vou tentar que as coisas se resolvam o mais depressa possível, mas depois não estou sendo tempo, então julgo eu que vamos ter que ainda, ou assim neste caso vão ter que aguardar GTA Online um bom tempo. Gostei que vocês querem muito a série de GTA, visto que as pessoas já fizeram. Pronto, é uma série de coisas, não, né? Muitas pessoas já fizeram, mas eu acabo por também querer fazer. E é isso que andava a fazer. O último episódio que eu lancei foi há... O que já me sugeriram também era eu continuar a série em outra conta, mas provavelmente eu não vou fazer isso porque está um bué de trabalho. Está trabalho, se aqueles já dá um trabalho do diabo, imaginem então começar uma história nova nesta conta onde eu estou a jogar neste momento, que também me pertence, e começar a história aí, meu, coisa que eu não vou fazer. Dá muito trabalho e para mim estaria de fazer ainda muita coisa. Até lá. Várias horas de jogo, coisa que eu não posso fazer isso. Este vídeo foi especialmente mesmo explicar os motivos de eu estar offline de outra conta e tantas pessoas são minhas subscritoras e são meus amigos naquela conta. Foi também para servir de explicação para esses motivos de eu estou aqui a referir os comentários. Como eu vos disse, é assim, pessoal, eu não sei, para que fique bem claro, eu não sei quando é que vou estar online na outra conta, não faço ideia, não tenho ideia possível. Poderá ser daqui a um ano, poderá ser daqui a dois meses, não sei. Eu acabei de morrer, mas já repete. André, como eu vos disse, não está fácil. Isso implica muita coisa, vocês já veem. F1, não há. O jogo está na outra conta, GTA. Está nas duas, obviamente, né, que tem a CD. Tomb Raider, eu não digo muito ao jogo já, né, por isso não sei. Need for Speed, Payback, aquilo que eu tinha, tenho que fazer nesta conta outra vez. Por isso tudo implica que eu faça as coisas, meu. Isso tudo é uma grande chatice e a coisa que eu não quero ter trabalho, obviamente, é com isso, né. Prefiro esperar o tempo que for necessário até ter as coisas acertadas e direitinhas, até que as coisas possam ser resolvidas e pronto, né. Eu prefiro que as coisas estejam assim do que eu fazer pior neste caso, porque é assim, pessoal, a única coisa que estraga ali no meio daquilo tudo, eu não sei se vocês, quem tem PS4 e não só, e também acho que também dá na PS3, se eu não estou enganado, mas isso vai no meu caso. O que vem ao caso é o seguinte: não sei se vocês sabem, mas
dá para pôr um código na PS4, na vossa conta, um código secundário, de reforço. Coisa que eu tenho, mas não, que não, coisa que não devia ter. Eu não sei como é que aquilo lá foi parar e vocês dizem, ah, foste tu que pudeste. A resposta não fui eu que pus, não sei quem foi. Nem que foi a minha irmã, mas eu não sei, mano. Se foi ela, mano, ela diz que não foi, mas eu é que não fui, mano. Por isso é que estraga tudo e isso é que me impede de entrar naquela conta e jogar nela online, tal como vocês queriam. O F1, a carreira, a temporada 2, meu, vai ter que esperar. E muito. Eu digo. You bear the mark. Um ano You mais. are cursed. Não, I é a can minha hear you. vontade. É assim, temporada 2, meu, eu fiquei um You're the pouco one I desiludido saw com o próprio in jogo, my porque assim, dream. eu achava que ao terminar a temporada como vocês viram, que eu podia mudar de equipa, mas isso não foi o caso, isso não aconteceu, eu fiquei bem chateado, mano. Porque eu vi What's wrong vários with your youtubers face? que jogavam isso e This is as davam a close as opção you de trocar get. de equipa, isso é para a Ferrari, Red Bull e coisa assim, mas não, eu não consigo trocar. Eu neste caso queria ir para a Red Bull, mas como isso não está a vir ao caso, não estou a conseguir fazer o. Não estou a conseguir fazer isso, isso já tem um bocado, entendem? Então as pessoas acabam por ficar um bocado fodidas da cabeça, eu especialmente. You bear the mark. You are Pede mal, cursed. tá certo. You must keep it. Então, pronto. I can hear you. Are you the one I saw in my dream? Não sei usar isso, não sei. Não sei quem sobe a cabeça, nunca usei. Deixa estar a ver, está para lá. Só basicamente foi isto que eu queria resumir àquilo que me aconteceu e àquilo que vocês tanto se que eu imagino que vocês me perguntado a pensarem em vocês mesmos, então o que é que se passa com ele, não sei o que, não sei o que. O que é que acontece offline tanto tempo? E já me vieram perguntar isso, até que amigos meus já me perguntaram. Mano, às vezes nem resposta tenho para resolver, entende? O que está aqui, que eu tenho explicado. I'm invincible. I can't be agora. Vinced. I'm invincible. You, who's trying to vince por isso, me? Só para vocês perceberem o porquê da conta estar offline tanto tempo. Portanto, quem é meu amigo na PS4 vai ver que já está lá aqui há 12 ou 13 dias. Não, é há 15 ou 16. Acho que é por aí. Então, pessoal, este foi o vídeo. Este é um motivo para explicar como aconteceu. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, deixar aquele mega likezão. Não desesperem que a série de GTA não vai ter continuidade, porque vai ter continuidade, não vai, porque eu. Uma série que eu tanto gosto e que eu forcei-me, pensei, passei bastante, queria fazer ou não, pensei vários dias, então o que é que eu senti? Bom, vou ter trabalho, mas vou fazê-la, vai ser bastante fixe, então. Eu vou agora parar para começar as coisas. Quando as coisas estiverem resolvidas, mas não continua a série. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, gostando, deixem aquele mega likezão. E não desesperem, porque a série de GTA vai voltar ao canal assim que tiver tudo resolvido. Tchau! Ammunition appearing out of thin air. I must harness this power.